Bom, você deve preparar o bolso, porque o IPVA vai ficar mais salgado em 2022 com o aumento do preço dos veículos, o que impacta, claro, diretamente o valor do imposto ao contribuinte. Repórter Vitor Moraes. Se você possui um carro próprio, prepare o seu bolso para o ano que vem. O imposto sobre propriedade de veículos automotores, o IPVA, vai subir e bastante. Com a disparada dos preços dos veículos durante a pandemia, os valores do tributo também vão subir. Por exemplo, o carro zero quilômetro mais barato do Brasil valia R$34 mil há um ano. Hoje, está valendo R$44 mil. O mercado de importados valorizou muito. Um dos carros mais vendidos no Brasil teve um acréscimo de R$15 mil no valor final. Lucas Palma, coordenador de comunicação, explica que o condutor pode optar por parcelar o valor do IPVA em até 12 vezes no aplicativo da Azul+. Você tem 3% de desconto se você pagar à vista. Mas como ele vai estar mais caro, o parcelamento pode ser uma melhor opção. E aí você consegue parcelar em até 3 vezes com o governo, ou existem outras soluções, como os aplicativos, você pode pagar em até 12 vezes, né? Onde ele quita o tributo integralmente junto à Secretaria da Fazenda, e aí o motorista fica com as parcelas ali no cartão junto com esse aplicativo. Um projeto de lei protocolado na Alesp, de autoria do deputado Ricardo Melão do Novo, propõe que não seja feita a atualização da base do cálculo do IPVA para o próximo ano, evitando assim mais um aumento de imposto para os contribuintes de São Paulo. Imagina só, você tem um carro usado, abrir o seu boleto de IPVA e descobrir que ele está 30% mais caro do que você costumava pagar. Né? A ideia do projeto, repetindo até para ficar mais claro, todo ano, né, o imposto de IPVA é cobrado 4% sobre o valor do veículo, né? E segue como referência a tabela FIP do ano anterior. Então, qual que é a ideia? É que o governo, na hora de cobrar o IPVA do ano que vem, não faça atualização dessa tabela. Então, o projeto, ele propõe isso. É bom já ir se programando, guardando dinheiro e fazer as contas para pagar o IPVA no começo do ano que vem. Se seu automóvel está avaliado, por exemplo, em R$36 mil, basta você multiplicar por 4%, que vai dar o valor de R$ 1.440.